Eu sou a Ismael, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui barbada. Duas coisas. A primeira coisa é... Esqueci. Pera. Não, lembrei. Agora, dia 29, a gente vai ter a live do Ajude Uma Boiola. No sábado, às 20 horas, aqui no canal. Então, coloca no alarme, assim, vai despertar. 20 horas aqui no canal da Ismael. Linda, perfeita, maravilhosa, gostosa, muito close, tombastão. Tiro, tiroteio, peito, tonelada. Eu mesma. Segunda coisa, compartilhem esse vídeo, por gentileza. Muito obrigada, eu quero chegar em 6 mil inscritos. Me ajuda? Tô precisando, me ajuda, por gentileza. E assistam os anúncios, e também me dá uns centavos. Enfim. O título desse vídeo não é clickbait, eu realmente recebi maquiagens usadas. Tadã! Algumas inscritas me mandaram essa maquiagem, agora eu não lembro o nome delas, mas eu vou colocar o arroba dela aqui na tela, porque eu tenho Alzheimer, então é um pouco difícil pra mim lembrar. Mas eu quero dizer que muito obrigado, eu já te agradeci muito, você sabe que eu sou muito grata, mas eu quero agradecer aqui de novo. Por mais que você tenha errado meu nome, eu sou uma pessoa humilde, tá bom? Enfim, é uma caixa que tá pesada. Eu já abri, eu já sei o que tem aqui dentro. Já tem algum tempinho que eu recebi, só não tive tempo pra gravar esse vídeo. Bora lá. Vou mostrar um por um. Primeiro eu vou começar pelos pequenos, depois eu vou pelas coisas mais maiores, de grandes e mais caras. Primeira coisa. Brilho labial. Uma coisa assim muito garota. Color Trend da Avon. Sabe aquele brilho que a gente dava quando a gente era criança? Que quando acabava, a gente pegava bolinha e ficava brincando? Exatamente esse. Como é que você tiver micose? Olha aqui, ó. Só um aviso. Eu adoro, pareceu com um frango, né? Primeiro blush a gente nunca esquece. Muito bonito. Tem uns glitter aqui que eu tenho certeza que não é comestível. Mas a Avon colocou nesse daqui. Eu gosto. Brilhos, rolete, glitter para lábios. Muito close. Gostei bastante. Segundo item. É outro batom, também da Color Trend. Ele é esse vermelho aqui. Quase um marrom. Cheiroso. Na câmera ele fica mais vermelho do que ele é aqui na vida real. Na vida real ele é bem mais escuro. Ele é bonito. Eu gostei, assim, da cor. Ele é da Color Trend, da Avon. Eu gosto. Assim, batom é muito difícil eu detestar o batom. O único batom que eu detestei foi o da de R$2. Tirando esse, eu gostei de todos. Vamos lá, mais um batom da Color Trend. Esse aqui parece que é preto quando você olha assim, mas eu acho que é roxo. É, roxo. Ele é um roxo bem escuro, quase um preto. Um roxo bonito. Geralmente eu detesto batom roxo. Não gosto, não faz bem pra mim. Eu gosto de batom... como posso dizer? Batom nude. Ou batom nude, assim, que parece uma cor da boca, só que bonitíssima. Ou um batom bem vermelho. É muito raro eu usar umas cores, assim, fantasia e tudo mais. Geralmente eu passo só lip tint. Eu não gosto muito de elaborar muita boca, não. Eu sou chata, sou enjoada. Mas eu acho que eu vou começar a desenvolver esses hábitos. Fazer uma maquiagem roxona, parecer que eu levei um murro, vou usar esse batom. Tá, relaxa. Relaxa esse... Ai! Que eu vou usar o batom, tá? Que eu ganhei. Tá, calma aí. Vamos lá, vamos com calma. Continuando de Avon, a gente tem esse marrom. Olha, eu não tinha visto esse. Esse é o marrom mais escuro. Deixa eu ver aqui na mão. Ele é um bem chocolate, assim. Quando você coloca perto, ele até lembra um pouco do roxo. Mas gostei. Esse aqui até agora é meu favorito. Também é da Avon. Menina, você gosta de Avon, né? Avon, mais um marrom. Nossa, esse marrom é bem bonito. Nossa, é lindo, lindo, lindo. Eu usei batom marrom, vocês acreditam? Vai aumentando, ó. Aqui é pequeno, aqui já tá grosso. Nossa do céu, você é revendedor Avon? Só tem batom Avon aqui. Meu Deus, vamos lá, mais Avon. Tem esses aqui que, ó, que é chique, que é com a capa preta, eu acho um close. Vou começar pelos menos chique, que é esse redondo. Vou ver a cor desse. Esse aqui parece que tá novinho, tá dando até pra ver o negócio da Avon. Tá dando pra ver? Escrito Avon. Tá novo esse aqui, parece que foi usado pouquíssimas vezes. Que bom, melhor pra mim. Ai, é um vermelho vinho, olha. Eu achei babadeiro, babadeiríssimo. Inclusive, gostei. Achei bonito, mas ele parece muito marrom. Eu acho que eu vou confundir muito esse batom com marrom, tenho certeza, mas ele é um vermelhão. É, realmente vermelho. Nossa, como eu sou gostosa, meu Deus. Próximo, Avon. Ai, Avon, por que não me manda nada aqui em casa? Ai, que bonito. Esse é um nude, eu acho, não. É um rosa, mas é uma cor que, assim, que eu me vejo usando no dia a dia, sabe? Gosto muito, também dá pra ver o símbolozinho assim da Avon aqui escrito. Dá? Acho que dá, ó. Se prestar bem atenção, dá pra ver o sim Avon. É quase a cor do meu lábio. Ah, gente, é igual, ó, você perceber. Nossa, você não vê nem a diferença, não, de longe assim. Que eu vou até separar, porque isso aqui vai direto pra minha gaveta de favorito. Gaveta não, é lugar onde eu uso copos, batom que mais uso. Esse aqui é um... Ai!
tá? É, eu não gosto muito dessa cor. Não vou mentir, falar, ai, adoro essa cor porque é mentira, detesto. Mas vai que eu, né, um dia assim eu quero usar como uma sombra, me vejo usando isso aqui mais no olho do que na boca. Tá vendo? Não fica feio. Não, não curto muito, né, mas obrigada, né, muito obrigada. Gostei de todos menos desse, mas a gente dá um jeito, a gente reaproveita. A gente faz alguma coisa, nem que a gente faça uma misturinha assim, bota na colher, esquenta, mas a gente vai utilizar. Mais um. Também Avon, tudo Avon. É, tinha gostado de todos, menos desses dois últimos. Esse aqui é o batom pressão baixa, tá? Esse quer fingir pra sua mãe que tá passando mal? Você passa esse, ó. Ai, mãe, tô passando mal. Ai, mãe, tô passando mal. Quando minha pressão caiu, foi lá embaixo. Ai, mãe, minha pressão, Tá vendo? Você acredita, porque a cor é condizente. Fica uma pressão baixa. Esse aqui também não, pois é, menina. Obrigada, mesmo assim agradeço. Natura. Agora, a gente vai mudar de marca agora. Agora é Natura. Esse aqui é belíssimo. Nossa, esse aqui é muito bonito. Vermelhão, amo vermelho. Vou até passar aqui na boca pra tirar um pouco da cor de pressão baixa. Fico linda de batom vermelho. Minha boca fica desse tamanho assim, ó. Gostei muito desse aqui, vou utilizar. Falando na pressão baixa, olha quem veio e voltou pra minha mão agora. Ai, amiga, eu não vou mentir. Eu não vou mentir falando que, ai, eu amo essa cor. Eu não amo, eu não gosto. Mas a gente vai dar um jeito. Eu tenho fé, ó. Pelo menos esse aqui é um pouco mais quente. Será que esse aqui dá pra usar? Esse aqui não parece ser tão assim pressão baixa, não. Não dá nem pra ver. Deixa eu limpar a boca. Vou usar agora. Vou usar. Nude delicado. Vamos ver. Ah, não sei. Sei lá, eu acho que... Não, esse aqui eu acho que dá pra usar. Esse aqui dá até pra usar. Principalmente se for pra colocar no centro da boca, ele tem um brilho bonito. Esse aqui... Tá salvo. Esse aqui tá salvo em nome de Jesus. Espelhinho aqui que não dá pra ver nada. Esses batons sempre tem esses espelhos assim. Ninguém usa, mas sempre tem. Vamos continuar colocando. A gente não adianta reclamar. Mais batom da Natura. Dá pra usar como base, né? Assim, um corretivo debaixo do olho. Vou testar também. Vai que eu não fico feia. Ó, parece que eu morri, né? Parece. Ai, amiga, que tristeza. Nossa, parece que eu tive um infarto. Meu Deus, não. Tá. Eu vou dar um jeito de usar. Mas ele sozinho não tem como. Natura. Deus, por favor. Esse é bonitinho. Um rosinha. Vamos ver a cor. Ó, ele é bem clarinho. Eu acho que esse aqui eu vou gostar também. Eu vou colocar na minha gaveta de favoritos. Porque é um tom que eu gosto. Batom da Queen. Esses batom baratinho aqui que eu adoro. Nossa, eu sou apaixonada. Meu batom favorito é da Queen. Desses aqui de baratinho. Esse aqui, aconteceu alguma coisa com ele. Amiga, viagem. Foi muito difícil, muito dura, que ele grudou aqui. E caiu, ó. Caiu. Batom aqui tá na minha mão. Vou tentar colocar ele de volta. Esses batom tem cheiro de giz de cera. Juro. E aí, giz de cera purinho que eles colocam nisso aqui, fala que é batom. Ó. Uma cor bonita. Sinceramente, esse aqui eu gostei. Gostei bastante desse. Eu adoro cor marronzada. Dei meu jeito, arrumei, porque eu sou artesã, né? Faço paleta de sombra. Faço tudo, agora eu tô fazendo batom também. Mais um marrom, cheiro de massinha de modelar. Marrom mais clarinho, tô sujando os batom tudo com esses batom molhado. Deixa eu colocar na mão que é mais... Menina, textura. Menina, tá derretendo. Tá, essa é a cor dele. Bonita. Ó, essas aqui, ó. Não tem nenhuma feia que eu coloquei aqui na mão, usaria todas. Esses batom aqui são da Queen. Baratinho, mas eu gosto muito. Eu tenho até uma aqui, ó. Vou provar que eu tenho. Se eu achar, eu provo, eu juro. Aqui, achei. Tem nem mais a marca, menina. Saiu até a marca. Próximo, a gente tem esse batom aqui. Quando eu peguei, eu achei que era verde. Eu fiquei passada. Eu falei, menina, como que tá diferente o mercado de batons de maquiagem? Aí abri, vi que é um rosa, assim, choque. Esse batom é cheiroso. Menina, que batom cheiroso. Tem um cheiro de cereja. Sei lá, esse aqui é da Boticário. Eu não gosto muito da marca em si, da Boticário, porque eles têm várias condições financeiras e eles não lançam bases e pós e produtos no geral pra todo mundo. As campanhas publicitárias deles são bem pouco inclusivas, não tem tom pra ninguém direito, então eu não gosto muito. Mas o cheiro do batom é bom, mas a militância foi dada, tá? Só assim, só pra dar uma explicação assim leve. Batom líquido. Cheirinho normal. Pink, isso aqui deve fazer até delinear. Será que eu faço delinear com isso aqui? Eu vou me arrepender disso. Delineei toda, menina. Ó, quem vê nem fala. Chega de batom, não aguento mais falar de batom. Vamos falar sobre outras maquiagens que eu recebi antes de mostrar as paletonas de sombra que eu ganhei. Vult, base da Vult. Eu tenho muita sorte, porque é muito fácil uma base ficar boa em mim. Às vezes a base é até muito clara, ou às vezes até muito escura, mas eu sempre dou um jeito, porque o meu tom é muito neutro. Ela mandou essa base, que é uma base líquida da Vult, hidratante com vitamina E. Ela tem essa espátulazinha assim, ó. O tom é exato, velho. Eu nunca tinha recebido uma base com o tom tão certo pra mim. Enfim, eu só sei que eu gostei.
tá? O gás da Vult. Pode ter certeza que eu vou usar muito aqui no canal. Vai ter algum vídeo testando ela. Próximo. A Chernobyl. O Boticário. Justamente o que eu tava dizendo. Air Power. Meio. Meio claro só. Não tem como. Nossa, é muito claro. Eu acho que ficou um pouquinho claro, meninas. Eu não sei se vocês estão percebendo a diferença. Pouca coisa, quase nada. Quase o tom da minha pele. Ó, vocês nem percebem a diferença, imagina. Mas dá pra usar como corretivo. Não como corretivo de alta cobertura, mas... pra iluminar certo. Eu sempre dou jeito, Gente, no final dá tudo certo. Paleta da Macrylan. Poderosíssima. Essa paleta tem muitas cores. Muitas cores mesmo. Fiquei muito animada quando eu recebi. Porque as cores são realmente muito boas. Olha esse rosinho aqui pra vocês verem. Ele é muito brilhante. Tem um desempenho bastante alto. Só que tá vencida. Ela venceu... deixa eu ver aqui. Ela foi fabricada em junho de 2012 e ela vale por 5 anos. 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, 17. Tem 3 anos que isso daqui venceu. Pois é, né, linda? Não sei o que, que eu faço com essa daqui. Não sei, realmente não faço a menor ideia. Talvez eu, sei lá, pode ser que eu use a embalagem. Eu realmente não tenho coragem de colocar isso na minha cara. Vencido? Não, muito obrigado. Muito obrigada, agradeço pela boa vontade, mas vencido não é hoje, tá? Muito obrigada. Mas a próxima, gente, se prepare. Olha a grossura disso aqui. Quando eu recebi isso daqui, eu pirei tanto. Primeiro, olha a embalagem, coisa mais linda. Esse aqui são vocês, aqui é você. Esse, no caso, sou eu, a câmera, essa é a câmera. Olha isso daqui, menina, isso aqui é lindo. E como se não bastasse... tem umas cores belíssimas, belíssimas, realmente belíssimas, lindas, lindas, lindas as cores. Eu realmente vou usar bastante essa paleta aqui no canal. Além do que, eu mal fiz a paleta 2.0, eu já tô pensando na 3.0. Essa daqui vai ser a embalagem da Ismail 3.0. Por quê? Eu fiquei tão passada quando eu recebi isso daqui. Eu falei, meu Deus, a tecnologia hoje é a modernidade. O futuro chegou, está entre nós. Ele vira um pequeno negocinho assim, ó. E você consegue, além de tirar isso daqui, você consegue tirar qualquer outra sombra daqui de dentro. Qualquer uma. Tudo bem que varia só até o mês 6, 2020, né? Então, como a paleta 3.0 vai ficar pro final do ano, então tá tudo bem. Mas é muito bonito. Olha, esse preto aqui com os brilhos azuis, azul, brilho preto, sei lá. Esse chumbo aqui é muito bonito. Esse aqui dá pra usar de iluminador. Esse aqui dá pra usar de blush. Aí você pega... e fica! A pequenininha grande! Gente, eu amei! Eu achei... tudo!